Vamos conversar agora com Campo Grande, pode ser? Porque é o seguinte, tem uma operação, primeiramente, antes de qualquer coisa, né? Oi, Lorane, tudo bem, minha querida? Como que você tá? Oi, Rudy, estou bem. E você? Bom dia para você também, a todos e todas que nos acompanham. Legal, que bom. Estamos todos bem também, graças a Deus, quarta-feira. Tem gente que olha assim, poxa, ainda tá no meio da semana. Eu já vejo assim, caramba, já estamos na quarta-feira. Ainda bem que estamos no meio da semana. Agora, minha querida, fala pra gente, eu sei que você tem informações de uma operação importante aí da Polícia Federal, que aconteceu, que foi, começou hoje pela manhã, né? Isso, Rudy. A Polícia Federal deflagrou nesta quarta-feira a Operação Inescrupulosos. Essa operação apura fraudes no auxílio emergencial em Deodápolis, no sul do estado. Essas imagens que nós estamos mostrando foram divulgadas pela Polícia Federal, são lá do município de Deodápolis. Segundo a polícia, as investigações tiveram início em maio deste ano, a partir da análise de informações registradas na Base Nacional de Fraudes ao Auxílio Emergencial. Com base nessas informações, as apurações demonstraram que o esquema consistia em criar contas fraudulentas em nome de terceiros. Essas contas eram criadas no aplicativo Caixa Tem, que é o aplicativo ali onde cadastra o auxílio emergencial. Depois, valores de boletos bancários eram depositados nessas contas, aliás, em outras contas que tinham como titulares os próprios investigados. Vamos entender melhor, então, como é que esse esquema funcionava. Os criminosos usavam o nome de outra pessoa, cadastravam essa pessoa para receber o auxílio emergencial, mas quando o dinheiro caía na conta, ele era destinado para pagar boletos emitidos pelos próprios criminosos. Daí, então, esse dinheiro ia parar nas mãos desses investigados. Dois mandados de busca e apreensão foram cumpridos em Deodápolis. A operação envolve não só a Polícia Federal, mas também Ministério Público Federal, Caixa Econômica Federal, Ministério da Cidadania, entre outros órgãos aí na... Calma aí, perdemos o contato aqui com a Lorane. A internet, né? Voltou? Coloca a Lorane aqui de novo, então, só para ela... Ela estava explicando para a gente como que funciona esse... Travou mesmo de vez? Voltou? Coloca a Lorane então aqui. Lorane, a gente teve essas coisas modernas que nos ajudam e que de vez em quando nos deixam na mão também, né? Que é o tal do bendito do sinal da internet. Bom, primeiramente você estava... Acho que eu consegui pegar o fio da meada. Eles cometiam a fraude, conseguiam fazer essa transferência pelo aplicativo Caixa Tem. E para dar um destino, né? Porque geralmente pelo aplicativo você não consegue sacar, mas você consegue pagar boleto. Eles emitiam um boleto, que é um boleto falso, né? O código de barra ali muito provavelmente dava acesso a esse dinheiro que era feito, então, o pagamento desse boleto. Ia para uma conta dessa quadrilha ou contas de contas. E travou de novo? Sim. Oh, meu Deus do céu. Oh. Ô, meu pai amado, a internet hoje tá uma benção, né? Uau, pronto, Lorane voltou. Então, só pra gente continuar entendendo aqui. Então, a quadrilha emitia um boleto. E aí, quando a gente... Só pra vocês entenderem, meu povo, quando você paga ali a sua conta, o seu boleto, pelo código de barras, o dinheiro sai da sua conta e vai pra uma outra conta. Nesse caso, quando é um boleto real, vai pra conta bancária da empresa que te forneceu o produto. Nesse caso, a conta era da quadrilha, né, Lorane? É isso mesmo, Rudy. Era uma conta da quadrilha, mas em nome de outras pessoas. Por exemplo, eu poderia pegar o seu nome nesse caso, Rudinei, fazer o cadastro, como se você fosse receber o auxílio. Esse nome de Rudinei receberia o auxílio, mas a conta, ela era controlada ali por esses criminosos. E aí tinha essa emissão aí de boletos, né? A gente sabe que o pagamento do auxílio emergencial, ele é feito através de boletos que você paga ali com aquele dinheiro, você não saca esse dinheiro, então esses criminosos emitiam esses boletos e esses boletos já estavam cadastrados nas contas pessoais desses criminosos. Então se usava ali o dinheiro do auxílio emergencial, que já era parte de uma conta fraudulenta, e aí esse dinheiro acabava então indo para a conta desses criminosos. E a polícia também investiga se pessoas foram vítimas
dessas pessoas, desses criminosos que acabavam aí cadastrando nomes aleatórios de outras pessoas para poder criar uma conta falsa e receber esse dinheiro. Dois mandados de busca e apreensão foram cumpridos lá em Deodápolis. A operação envolve Polícia Federal, Ministério Público Federal, Caixa Econômica Federal e outros órgãos aí nacionais. O nome da operação Inescrupulosos é justamente pela forma como esses criminosos eles agiam, que mesmo diante da pandemia de Covid-19, fraudaram o auxílio emergencial, um auxílio que a gente sabe aí, milhares de brasileiros dependem desse dinheiro para continuar aí se mantendo em meio a essa pandemia que afetou todos economicamente. E Lorraine, me entristece muito, né, que até porque está sendo investigado, a polícia ela já está no encalço, porque profissionais, ou seja, servidores públicos, podem estar envolvidos também nesse esquema, né? Ou seja, as pessoas profissionais que podem ter facilitado que esse esquema ganhasse a proporção que ganhou, né? Exatamente. A polícia agora quer saber quem são esses investigados, quem são essas pessoas que cometeram aí essas fraudes, criaram essas contas em nome de outras pessoas e também quem são as vítimas desses criminosos, Rudy. Minha querida, um forte abraço para você, muito obrigado pelas suas informações. Você sabe, né? Porta aberta aqui, é só chamar que você entra a qualquer momento.